Konnichiwa. Nessa aula nós vamos aprender a amarrar a obi, a faixa, de forma diferente da primeira aula. Na primeira aula nós ensinamos a como amarrar o karate gi, no caso popularmente chamado de kimono, e amarrar a obi, a faixa. Tá? Nessa aula nós vamos aprender a amarrar ela de forma que você vai cruzá-la, vai rodá-la diante do seu corpo, ao invés de cruzar ela, igual é o modo básico de aprender a amarrar, ok? Pega uma das pontas da faixa, de preferência aqui tem um desenho do escudo da sua faixa, tá? E põe ela próxima à sua perna, próxima ao escudo do seu kimono também. Pega a faixa e começa a circular ela na sua cintura, de forma que ela vai circulando e ficando uma sobre a outra, de forma bem certinha, tá? Vai consertando a faixa e vai circulando ela no seu corpo, de forma que ela fica bem certinha na parte de trás e também nas laterais e até chegar à frente, ok? Pega o polegar seu e puxa a faixa lá atrás e segura todas elas e veja o tamanho da sua faixa. Se ela tiver desproporcional, tá? Uma maior que a outra, você pega a faixa e conserta na cintura, rodando ela para o lado direito ou para o esquerdo, de forma que você consiga dividi-la sempre ao meio. Dividir a faixa ao meio. A faixa que está em cima, você vai puxar ela por baixo de todas as faixas e prender sua faixa. A parte de baixo, você vai passar ela por baixo e passar ela por dentro das duas faixas. Segurar a ponta e amarrar a sua obi de forma que elas fiquem divididas ao meio. Espero que vocês tenham entendido e eu tenha ajudado. Os Konnichiwa.